Salve mestre, trembo causa alguma complicação pulmonar, tenho asma e, e pretendo usar. Tu acha que eu fudido de trembolona do jeito que eu tomo trembolona por conta do caralho? E eu tenho uma bronquite filha da puta. Tu acha que essa porra se fizesse mal eu já não estaria morto, ó? Bronquite é asmática, irmão. Trembolona não afeta em porra nenhuma. Quem falar que essa porra afeta é maluco. Ou então eu sou diferente, eu sou um ciborgue. Porque eu tomo esse caralho há mais de 20 anos. E eu sempre tive a mesma crise, sem trembolone e com trembolona A mesma crise de bronquite. Toda a época do ano que esfrio, eu fico nessa putaria de toda hora tô doente com essa porra de bronquite. Tudo termina em bronquite, hein? Se eu dou uma topada, quebro o dedão, não demora muito na bronquite. Tudo finaliza com bronquite nessa porra.